E salve, salve galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje teremos o jogo aqui, né, nas oitavas de final da Copa. E teremos La Liga também, também, também. A gente tá fazendo o que nesse... Ah, rapaz, a gente ficou em terceiro, a gente se classificou para o Euro... como é? UEFA Europa League, Conferência League. Eu achei que a gente tinha sido eliminado de todos os torneios europeus, então a gente tem uma pequena esperança. Ah, o terceiro, não sabia que o terceiro colocado da Europa League caía a pauta. Faz sentido, né? Mas eu não imaginei não, então. Ainda tenho uma esperança de ganhar um título, né? Porque, né? Esse time, esse torneio aqui não vai ter nem Real e nem Barcelona. Pô, mas se tiver um time forte aqui também é sacanagem. Então é isso. Vamos ter Copa, vamos ter La Liga e vamos ter Conferência League, hein? Eita, aqui foi boa, hein? Não esperava por esse torneio, não. Primeira partida do episódio, né? O confronto das oitavas de finais da Copa. Vou fazer uma pequena mudança aqui, né? Que é só botar o James aqui no banco, porque ele pediu para participar desse confronto. Como eu não boto muito Medina no jogo, então ele vai entrar aqui no lugar de Medina para jogar aí no decorrer da partida. E é isso, né? Vamos para cima do Espanhol. Confronto, jogo único, né, da Copa aí, né? Oitavas de finais. E se você é novo no canal, já não deixa de se inscrever, né? Então, vamos para cima. Adentro, arrepia o cruzamento. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Vamos dar uma olhadinha no Betis para o jogo de hoje. Mano a mano com o goleiro para fazer. Gol! Aberto o placar do jogo, acabou com o zero do marcador. Chamou a responsabilidade. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. E contra-ataque aberto. Gol! Pode anotar aí. Mais um para ele, o segundo no jogo. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa estava desarrumada. E é. Segue conduzindo no ataque. De lá mesmo. Golaço! Mandou de lá mesmo. Que gol! Joga a luva, goleirão. Deu para chegar, não é? Joga a luva! Ele acabou arriscando o chute de longe e foi muito feliz. Olá. Vai em direção ao gol. De voleio sensacional, chicotada. Segunda partida do episódio, confronto contra o Atlético Bilbao em casa. Vamos com o time 2 para dar uma descansada no time titular, né? E simbora. Bola. E o Atlético Bilbao vem desse jeito pro jogo. E agora, quero ver. Tirar o zero do placar, tá 1 a 0. Belo gol, sem chance para marcação. Quando o marcador percebeu, ele já tinha passado batido. Cristian Medina. Batida direta. Que defesa! O jogo tá parado. Gol! O placar sobe para 2 gols a diferença. Olha só na tela para a gente rever. Cobrança de córner direto para a área e a cabeçada foi. Terceira partida do episódio, o confronto contra o Maloca. Eu sempre confundo esse time com Maloca. Time 2 vai pro confronto, porque vocês sabem que
Não, time titular vai pro confronto. Eu fiquei confuso aqui, porque. Pera aí. Ah, um jogo da Copa entrou antes da partida da Conference League. Entendi. Então, esse aqui vamos com o time titular, próxima com reserva. E no outro episódio se tornou o jogo do Conference League, né? Porque entrou um jogo da Copa no meio das partidas. Então, vamos lá, time titular. Alguns jogadores não estão completamente descansados. Será que eu mexo? Eu vou mexer. Vou botar Paulo Richarlison, pai de titular. E vou botar o James vai de titular nessa partida. Vou botar Demi no banco, né? Pra entrar no decorrer da partida ou não. Deixar, né? Por precaução, né? E é isso, né? Vamos pra cima do Maloca. Confronto fora de casa. Quartas de finais. Simbora. Cima. Eu tô esperando uma partida muito disputada, do início ao fim. Para trás, ele cruza. Gol! Aberto! Livre com o gol oferecido. Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um passe cruzado para trás, açucarado. E aí ele teve toda a frieza. Bola cruzada, primeira trave. Isola o perigo, joga para longe. Atenção, bateu. Gol! De quem segue atacando. Ampliam a diferença para 2 gols. Passaram o sabonete no. Última partida do episódio, confronto contra o Cards. Vamos com o time 2 para esse confronto aqui, né? Dá uma descansada no time titular aí. Vamos pra cima aí. Pombo Richard está jogando uma barbaridade, hein? Tô gostando do futebol apresentado pelo Pombo Richard, hein? Simbora. Os clubes brasileiros gritaram: é campeão aqui! Logo mais tem bola rolando. Eu sou o Guga Villani e aqui ao meu lado. Olha o gol! Vilani, eles deram azar. A bola bateu na trave. Estão atrás por um gol ainda. Que bola para empatar! Gol! Para empatar o jogo! Para voltar para a partida, para buscar a virada. Domina, toca, não tá mais comigo. Grande gol, Caio E Ribeiro. vai fazer muita falta, não só pela experiência, pela liderança, mas pela qualidade que tem. Torcedor. Opa, é pênalti! À frente, pênalti bem batido, bola pro fundo do gol. O goleiro foi bem, conseguiu adivinhar o canto, mas não tinha como fazer a defesa. Sair o cartão, não. A arbitragem acertou no pênalti, Vilani, mas eu concordo que acabou faltando o cartão aí. Juizão. Parte para a bola, pode empatar. Gol! Medina. Chute bloqueado. Jogo parado é falta. Tem ângulo para bater direto. Com muita categoria, ele manda para o fundo do gol. Que cobrança, Vilani. Ele pega com a parte interna do pé e bota uma bela curva na bola. Parecia que é para fora. E ela volta para dentro do gol. É para quem sabe. É o placar. Ter 2 gols de vantagem traria ainda mais pressão para o outro lado. Vem para ataque, o Betis. Chega
chega bem para afastar o cruzamento. Lozano! Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Tá aí o replay e a gente tem que... Então é isso, galera. Chegamos no final de mais um episódio aqui, né? A gente, pela primeira vez, chegamos numa semifinal de Copa da Espanha, né? Vamos enfrentar o Villarreal, o time mais forte. E o time que eliminou o Real Madrid também chegou nas semifinais. Vai pegar o Racing. Não sei pronunciar o nome desse time aí, mas alguma coisa assim. Racing. Alguma coisa assim. E o Burgos. Rapaz, esse time deve estar bem forte. Pra estar chegando na semifinal da Copa da Alemanha, da Espanha. Eliminou também o Real Madrid, não vamos esquecer. Eles... Ah, o Vence eliminou o Barça. E eles passou no pênalti pelo Real Sociedad. Rapaz, a gente passando no Vila Real aqui, a gente tem uma grande possibilidade de levantar o primeiro título. Com o Real Betis, né? No comando do Steve Gerrard. Então é isso, né? Se você chegou até aqui, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Agradeço a todos que chegou até aqui. E se você tá nesse exato momento, nessa parte do vídeo, já deixa o like. Que assim eu vou saber que você chegou até esse exato momento aqui. Vou deixando o vídeo por aqui. Não perco o próximo episódio que vamos ter a semifinal aí da Copa da Espanha. E é isso, né? Vou deixando o vídeo por aqui. Até a próxima. E eu fui. I know you told your friend you're not okay.